Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Eu me chamo Guilherme. Hoje estamos aí para o primeiro dia de imersão da Zoom. Estamos aí para a palestra agora, criando aplicações exclusivas para a sua instituição, né? Workshop dado aí pelo Ivan Seide, certo? O Ivan é um cara aí que é fundador da Layers Education e também da Tenda Digital, certo? É um cara também que está muito ligado aí aos torneios de robótica, participou de vários, é um apaixonado por design. Então, logo mais vou chamar ele aqui para conversar com a gente. Antes, queria deixar dois recadinhos aí para vocês sobre o certificado desse workshop. Então, vocês, depois eu vou deixar no comentário aí um link para que vocês avaliem esse workshop, certo? E aí, depois que vocês avaliarem nesse formulário, workshop, vocês vão receber no outro dia o certificado dessa palestra, desse workshop, ok? Outra coisa também que eu ia pedir é para que vocês deem uma olhada aí no canto inferior esquerdo, é que nós temos um QR Code, que é que você pode avaliar, né, votar na Zoom como a melhor empresa de educação tecnológica. Então, se puder votar, a gente agradece aí. Certo? Então agora eu vou trazer aqui o Ivan. O Ivan vai poder conversar com a gente e falar um pouquinho mais sobre esse tema tão legal aí com vocês. Olá, Ivan! Tudo bem? Tá me ouvindo? Estou ouvindo. Tudo bem, Guilherme? Olá, Tudo bem, pessoal. Ivan. Ivan, eu fiz uma breve introdução aí de quem é o Ivan. Fique à vontade agora para a palestra, se você quiser fazer de novo uma introdução aí de quem é o Ivan. Fica à vontade, tá bom? Estou aqui à sua disposição. Boa palestra aí. Beleza. Eu vou colocar aqui já a apresentação que eu consegui me guiando um pouquinho melhor. Assim que estiver aparecendo, se puder me avisar, Guilherme, que eu não consigo ver agora. Tudo bem, tá aparecendo bonitinho aí. Beleza, então. Então, o tema que a gente vai conversar um pouquinho hoje é um tema que eu gosto bastante, como desenvolvedor e uma pessoa técnica, mas que também está muito ligado à educação, que é como construir aplicações para sua instituição, né? Na verdade, eu não vou falar como você programa ou como você, de fato, coloca a mão no teclado e faz uma aplicação surgir do nada. Mas eu vou dar uma breve explanação e algumas ideias de como construir aplicações que possam ser mais desacopladas e possam ser mais escaláveis dentro do ambiente educacional. É um ambiente que eu tenho bastante conhecimento e gosto bastante por ser um ambiente muito caótico. Como desenvolvedor, eu acho que a gente gosta de caos, a gente gosta de locais onde é possível criar. E eu vejo educação com bastante potencial, justamente por essa falta de padrão, muitas vezes, por essa falta de organização, de sistemas, integração, interface. Então, é um ambiente que eu enxergo como bastante potencial para pessoas criativas, né? Então, dando uma breve aí introdução sobre o que eu sou e da onde eu venho, né? Eu sou de Vitória, Espírito Santo, me mudei para São Paulo há 6 anos. Fui para São Paulo trabalhar, trabalhei em empresas ligadas à educação, dando consultoria, dando treinamento, ensinando. Sua maior parte, eu sempre estava muito ligado com professores, com alunos e no ambiente educacional. Desde os 9 anos eu gosto de tecnologia e desde os meus 6, 7 anos que eu gosto de criar. E a partir ali dos meus 10, 11 anos de idade foi quando eu tive as minhas primeiras oportunidades de poder competir em competições de robótica e conhecer esse mundo da tecnologia de automação, tecnologia voltada à programação, tecnologia web e por aí vai. Então, eu sempre fui muito apaixonado por essas coisas e o que foi me levando para poder unir tecnologia com educação foi de fato essa minha vontade de querer resolver problemas complexos, né? Então eu gosto bastante desse meio da educação. Eu gosto muito de problemas complexos desde pequenininho, porque eu sempre gostava de pegar o que nenhuma pessoa tinha resolvido ou ninguém tinha conseguido explicar de uma maneira simples e colocado de uma maneira simples para as pessoas entenderem.
Então, hoje eu tenho um canal no YouTube, que eu não me coloco como um YouTuber, mas sempre que eu encontrava assuntos que não era tão facilmente encontrado, eu ia, criava um vídeo e colocava aquilo de uma maneira bem didática e bem bacana. Alguns dos vídeos que eu fiz chegaram a 1 milhão de views e foi bem bacana porque eram assuntos ligados à inteligência artificial, ligados a algoritmos de controle, que na época com 13, 14 anos, você não encontrava assuntos por pessoas que tinham mais de 30, 40 anos explicando isso de uma maneira tão clara. Quando eu fui para São Paulo, meu objetivo era construir uma empresa que pudesse construir e solucionar problemas. E foi quando eu construí a Tenda Digital junto com Danilo Ioneshig. Em seguida, a gente construiu o nosso primeiro produto, que se chama Layers Education. Então, eu vou falar sobre ele também aí no decorrer dessa apresentação. E por último, eu gosto muito do movimento open source. A Tenda também está ligada a esses movimentos. A gente constrói software, a gente divulga software, a gente coloca software na mão das pessoas e a gente usa software que pessoas criaram também. Então é muito bacana a gente poder dar de volta, né, o que a gente recebeu de graça, que é conhecimento, que é know-how, que é toda uma bagagem de pessoas que dedicaram tempo. Então a gente devolve isso também de diversas formas para esse meio. Bom, eu acho que o principal assunto aqui vai ser sobre edtechs, né? Alguém já parou para se perguntar o que é uma edtech? Acho que é uma coisa que parece óbvia para quem está mais nesse meio aí de startups e etc., mas muita gente confunde, né? Edtechs não são startups, edtechs não são empresas, edtechs são educational technology. É basicamente tecnologia educacional. Então, não tem nada a ver com empresa. Não tem nada a ver com ter um CNPJ, não tem nada a ver com você ter funcionários, não tem nada a ver com você ser desenvolvedor. Tem a ver com solucionar problemas da educação com tecnologia. E quem faz isso está criando uma tecnologia educacional, uma edtech. É só um termo gourmet para dizer alguém que construiu ou a coisa, né, que resolve algum problema de tecnologia. Então, quem de fato faz isso está solucionando um problema de tecnologia para a educação. E esse termo tech quer dizer tecnologia, educação. Então, a gente tem fintech, que é quem resolve problema de financeiro ou de transacionamento, de meios de pagamento. Tem agtech, que resolve para o meio de agricultura. E a gente tem o nosso edtech, que é para educação. E quem pode construir isso, quem pode fazer isso hoje em dia, não é mais a empresa de tecnologia ou a startup, né? A gente vê RPs, startups, instituições de ensino, fornecedores, redes de ensino, até franqueadores, construindo tecnologia educacional e distribuindo isso no meio de escolas, cursos livres, redes e por aí vai. Então, a gente tem hoje uma possibilidade que a gente não tinha antigamente. Porque a tecnologia, vamos falar, não é a tecnologia de que você vai ali na internet, adquire um software e você passa a usar. Eu digo tecnologia de poder construir essas aplicações. A linguagem de programação está mais acessível, as pessoas entendem mais sobre isso, e isso é possível internamente hoje numa instituição, até às vezes de médio porte ou pequeno porte, construir suas próprias tecnologias educacionais, né? E aí a gente encontra diversos problemas quando a gente vai tanto implantar uma tecnologia educacional quanto construir. Eu vou trazer essas perguntas mais para esse meio do quando a gente implanta algo novo, né? E eu vou trazer isso de uma maneira bem simples e direta para a gente conseguir ter um pensamento crítico aqui sobre quando que coisas são necessárias ou não são necessárias a gente pensar nesse momento de implantar algo novo dentro de uma escola, dentro de uma instituição de ensino. Então, a gente tem perguntas ligadas à proteção de dados, né? Isso está cada vez mais em alta, mas deveria ser sempre uma coisa importante, porque dados é como dinheiro, dado é como algo sensível, é como algo pessoal, e a gente não sai por aí distribuindo isso para todo mundo. Então, a gente precisa ter bastante segurança no que a gente está fazendo. E bastante
know-how sobre como fazer aquilo. No âmbito de integração de dados também, como esses dados vão trafegar, por onde eles vão, que protocolos são esses, a gente vai adentrar mais em cada tópico desse. Experiência de usuário. O que que eu estou dificultando a vida dos meus usuários? Quem são os meus usuários? O que que eles vão estar utilizando dessa solução educacional? E até mesmo sobre independência a longo prazo. Ninguém gosta de contratar um software ou de utilizar um software que limita a sua atuação nele. É por isso que muitas vezes softwares não dão certo, porque eles limitam o usuário a fazer o que ele quer. Então, a gente vai falar um pouquinho agora sobre a proteção de dados, sobre algumas perguntas que normalmente a gente faz. Quais dados vão ser compartilhados? Quando você está integrando alguma solução dentro da escola, isso vai ser compartilhado via planilha? Que campos são esses? Tem algum dado sensível? Ou são apenas dados pessoais? Esses dados pessoais, eles estão sendo compartilhados com que frequência? E quais serão as utilidades desse dado desse outro lado? Né? A gente se perguntar isso é muito importante para identificar, às vezes, até problemas jurídicos ali no começo de integração. E como eles serão utilizados, onde e por quem, também são perguntas muito importantes de se fazer. E se é realmente necessário o compartilhamento de todos esses dados? Porque, antigamente, a gente tinha uma dificuldade muito grande de, por exemplo, entregar uma interface para um usuário, um familiar, por exemplo, que ele pudesse dar um ok em compartilhar os dados deles por consentimento. Hoje em dia é possível fazer isso. E como que a gente pode fazer isso num ambiente escolar, num ambiente de integração e bastante fluidez, seja ele no mobile, no desktop, no computador, né? O segundo ponto que eu acho muito legal a gente falar é sobre integração de dados. Então, sendo bem técnico, que sistema que é responsável por consistência, por ter aquela consistência do dado? Então, normalmente você se pergunta sobre consistência quando você quer dizer quem é o principal. É o seu ERP? É o Google Classroom? É a Microsoft? É uma planilha? Que sistema ou que onde está a informação principal? Porque aquele lugar é o que tem que estar mais consistente possível. Porque aquele dado vai replicar para todos os outros. E se aquele lugar for perdido, você de fato perdeu aquele dado. Mas, se ele está replicado em demais sistemas, no caso, esses outros sistemas, eles não são tão importantes, vamos botar assim, porque eles não precisam ter uma consistência tão boa a todo tempo. E como os dados serão trafegados e sincronizados? A gente tem um mau hábito, desde muito tempo atrás, é um mau hábito devido à limitação tecnológica de antigamente, em que sistemas normalmente não funcionavam online. E muito por conta disso, eles precisavam de ter um certo funcionamento offline e, ocasionalmente, estar online. Então, por isso que se utiliza muito integração de planilha, integração de arquivo, integração de dados que acabam acontecendo diariamente, semanalmente. E você pega isso até hoje dentro da instituição financeira, por exemplo. Por que que eu preciso mandar um arquivo de remessa para um banco e receber um arquivo de retorno uma vez por dia? Se a transação de fato está acontecendo ali e eu posso ser notificado por isso instantaneamente. Então, esse tipo de pergunta, esse tipo de resposta é que a gente não conseguia dar até alguns anos atrás. E a gente vê isso mudando. E as coisas têm mudado para ser cada vez menos demora nesses dados serem sincronizados, trafegados e etc. Então, você vê até mesmo o Pix, como eu dei o exemplo do boleto, né, para você gerar um arquivo remessa, o Pix vai fazer isso em questões de segundos e não em questões de dias. Alguém vai pagar um boleto, né, que é um Pix, e você vai conseguir saber isso em questões de segundos. Você não vai precisar esperar o dia seguinte para saber se aquele boleto foi pago. Então, os processos acabam sendo mais rápidos e você acaba reduzindo o custo também, né? E que mecanismos vão garantir essa eventual integridade? Porque você tem o sistema A, você tem o sistema B, C e D. E que sistema, quem que vai fazer esse meio de campo para conseguir garantir que esses dados estão íntegros em todos os outros lugares
que não a sua base principal, que seu RP ou que sua planilha, às vezes, né, que você utiliza. E falando sobre experiência do usuário, a gente tem também três perguntas-chave. Como esses usuários vão se autenticar? Quando eu estou falando de usuário, gente, estou falando de um aluno, eu estou falando de um funcionário, eu estou falando principalmente de um familiar também. Eu estou falando do diretor, eu estou falando de todo mundo que compõe aquela comunidade escolar. E não adianta a gente pensar em usuário só como família, só como professor, só como diretor. Usuário é todo mundo. A gente tem que saber quem é o nosso usuário e a gente tem que facilitar essa autenticação dele para que ele não tenha 3, 4, 5, 6 senhas. Isso tudo, também a gente tem quais interações mobile eles estarão disponíveis em tempo real. Hoje, o usuário não está mais no computador. A maior parte do tempo, ele está utilizando o celular. Na pandemia, a gente acaba utilizando muito o computador, porque a gente fica em casa, é um pouco mais prático. Mas na rua, no dia a dia, a gente utiliza o celular. E como que a gente vai trazer essa melhor experiência de uso se o usuário tem que sentar na cadeira, abrir o notebook, plugar ele na tomada, conectar no Wi-fi para poder receber uma informação ou atuar de alguma forma? Então, nem tudo precisa ficar no mobile, mas com certeza algumas operações, interações e funções precisam estar disponíveis no mobile de uma maneira mais simples. E por onde esse usuário vai acessar a plataforma? Em que lugar que ele vai para conseguir acessar aquilo? Essas são todas perguntas ligadas à experiência do usuário. É como ele acessa, como ele usa, qual é a facilidade disso, tempo de carregamento. Tem aqui diversas coisas, mas eu selecionei as três principais. E por último, mas não menos importante, um pensamento a longo prazo, porque tudo isso é um pensamento a curto e médio. E esse daqui é o pensamento a longo prazo que eu, como empresa, penso assim, e acho que é um pensamento muito bacana de todo mundo ter. A gente tem como se tornar cada vez mais livres para poder escolher ao longo do tempo, porque é muito fácil a gente comprar uma aplicação hoje, uma solução hoje, ficar com ela 10 anos e a gente esquecer que é possível da gente trocar isso, da gente melhorar isso, exigir melhoras mesmo, e a gente conseguir ser mais livre ao longo do tempo para poder escolher, porque é muito, muito difícil a gente ir contra uma pessoa que, por exemplo, está dizendo que aquilo não é possível. Né? Eu tenho bastante dessa experiência de alguém falar, não, isso não é possível. Não é possível integrar isso aqui com isso dá muito trabalho. E de fato, tem coisas que dão trabalho, mas dizer que não é possível não é normalmente uma resposta muito boa, porque realmente é possível, mas existe uma questão de esforço, existe uma questão de tornar aquilo mais simples ao longo do tempo, de você poder trocar. Tem muito a ver aí como a segunda pergunta, que é como a gente facilita a troca em eventual necessidade. Como desenvolvedor, a gente está sempre em constante pensamento de que o que a gente está escrevendo agora vai ser mudado daqui a pouco. Então, é um pensamento meio triste, né? Você falar, poxa, você está escrevendo uma coisa que vai mudar daqui a pouco. Mas essa é uma premissa. É uma premissa porque o que a gente sabe hoje, a gente não vai continuar com esse pensamento para sempre. E esse pensamento muda, as ideias mudam, as necessidades mudam. E você garantir que um software não vai mudar ao longo do tempo, ou que a sua necessidade não vai mudar ao longo do tempo, isso é entrar numa falácia muito grande, porque tudo vai mudar. Você vai mudar, a empresa vai querer mudar, e todo mundo querendo mudar, se você criou um ambiente que é difícil de você impor mudanças ou inserir mudanças, isso acaba tornando os processos mais lentos. E volta àquilo tudo que a gente já está falando. Você torna o processo mais burocrático, você torna ele mais custoso e com poucas possibilidades de escolha. E é possível construir uma solução internamente? Muitas pessoas respondem que não, né? Hoje eu digo que toda escola tem uma capacidade de construir aplicações gigantesca. Eu acho que os maiores construtores de aplicações, se a gente fosse pegar uma escola de ensino médio, estão ali nos alunos. Hoje, engenharia da computação, ela está muito em alta. E as pessoas estão cada vez mais aprendendo isso mais cedo. Eu comecei a aprender com 11 anos. Com 13, eu fiz meu primeiro site. Com 14, meu primeiro sistema. Com 15, bibliotecas disponíveis para as pessoas usarem.
Esse tipo de aprendizado não é mais uma coisa que a gente aprende na faculdade. E minha visão de futuro é um futuro onde os próprios alunos possam experimentar dentro da escola, construir e resolver problemas ali dentro. Acho que isso é o mundo ideal para qualquer diretor, né? E aí, dentro desses todos esses tópicos que eu citei, eu quero trazer um pouquinho sobre como eu enxergo esse desenvolvimento em forma de camada, né? Eu acho que o desenvolvimento em camadas, ele é bem antigo, né? A gente chama de camadas OSSI, para quem é técnico vai saber o que, que é isso, que é um protocolo de comunicação de baixo nível entre dois dispositivos. Hoje, toda a internet, até coisas mais abaixo do que a internet, funcionam utilizando os mesmos protocolos que foram iniciados lá em 1971 e formalizados mais ou menos 12 anos depois. E ele basicamente define alguns princípios de comunicação entre sistemas. Ele define o que é um bit, ele define o que é um frame, ele define o que é um pacote IP, um pacote IP. E tudo isso, ao longo dos anos, se manteve igual, porque eles construíram uma forma simples de você conseguir trafegar informação. Olha que bonito, a internet é tráfego de informação entre duas pontas. Tem uma série de outros mecanismos que fazem isso funcionar, e não é só as camadas ósseas que fazem isso funcionar, obviamente, mas ela é fundamental para conseguir enviar uma mensagem de um ponto e ela chegar em outro ponto. O roteamento é um outro protocolo, tem uma série de alterações todos os anos para otimizar isso, mas a camada óssea ela se mantém praticamente inalterada. E ela vai da camada mais física, então é tipo o hardware mesmo, quem vai transmitir aquele bit, seja ele por uma fibra ótica ou por um cabo de par trançado ou um cabo de rede, até a camada de aplicação, que normalmente é uma aplicação desktop instalada no seu computador, mas que recentemente há alguns anos, 20 anos talvez, quando começou ali aplicações web, né, rodarem no browser de maneira mais independente e trazerem mais funções para o browser, você acabou permitindo que não fosse necessário instalar um software. Então, hoje você tem até software de edição de vídeo, edição de imagem, edição de vetor online num browser. Você tem desde um RP rodando no browser, você tem uma série de aplicações que hoje são possíveis de rodar no browser. O browser permite esse tipo de aplicação. Mas eu não quero falar sobre a camada OSSI, eu quero falar sobre o que a gente construiu dentro da Layer, que é um protocolo de comunicação de alto nível. Então, a gente não está lidando aqui com bits e bytes, a gente está lidando com informação e a gente está lidando com aplicações. Então, basicamente, uma aplicação, ela é algo que resolve um problema dentro de uma comunidade. Uma comunidade pode ser uma escola, um curso livre. O bacana disso é que uma comunidade, né, no Layers pode ter N aplicações. E essas ações são sempre, de maneira bem simplista, resolvem problemas específicos. Então, uma pode resolver um problema de catraca, outra pode resolver um problema de comunicação, outra pode resolver um problema de calendário, uma outra pode resolver o problema de saída e entrada na hora da saída, né, e da entrada dos alunos para ter uma fila mais organizada, e tudo isso compõe o que a gente chama de layers, né. Então, basicamente, isso torna simples você poder remover uma aplicação, como também de você incluir uma nova aplicação ali dentro do seu ambiente escolar. Então, quando a gente traz esse novo conceito, a gente construiu toda uma infraestrutura e uma arquitetura que não era voltado apenas para a escola utilizar a Layer construir, mas sim feito para que pessoas criativas, empresas criativas, edtechs, quem constrói aplicações educacionais, pudesse utilizar a Layers para todas essas perguntas que eu fiz para vocês agora há pouco, conseguir sanar a maioria delas, e ao invés de ter que focar em tudo isso, poder focar em coisas que de fato importam, que é como sua aplicação deve funcionar, quais são as dores que você quer sanar, e não em como eu vou me autenticar, em como eu vou sincronizar esses dados, de onde esses dados vão vir, qual é o ERP que deve ter isso. Então, o que a Layers construiu ao longo desses anos
E o que eu quis muito construir ao longo desses anos não era um app de comunicação, um aplicativo de vendas, e sempre a visão que eu trouxe e que a gente conseguiu implantar, né, é de que, de fato, uma escola não precisa de mais um app, ela precisa de alguém que vai ajudar ela a organizar melhor a informação, ajudar ela a organizar melhor a interação com o usuário, e que isso sim importa, porque o resto a gente não vai conseguir resolver melhor do que um RP, a gente não vai conseguir resolver melhor do que muita gente. A gente tem que ajudar a integrar, ajudar a tornar isso mais fluido e mais híbrido, de fato. Então, Layers Education, a gente diz que é a solução para toda a tecnologia na educação, porque toda tecnologia na educação ela é muito solitária, ela é muito individual. E a gente traz esse ambiente que é, de fato, colaborativo, vamos botar assim, né? E que permite o desenvolvedor melhorar a experiência do usuário ali na ponta. Então, nossa missão é simplificar o dia a dia das instituições educacionais e edtechs de forma bem prática. Como a gente faz isso? A gente tem essa visão de ser o maior unificador de soluções educacionais do Brasil. Então, a gente traz uma gama de APIs, que eu vou mostrar um pouquinho mais daqui a pouco, uma série de ferramentas para se construir soluções muito mais rapidamente. Ao invés de você ter que construir um aplicativo Android, um aplicativo iOS do zero, a gente já te dá um app pronto para você poder shippar seu código de maneira bem rápida para ali dentro daquele app. Shippar, para quem não conhece, é você fazer um deploy, você enviar a sua aplicação para aquele dispositivo remotamente, né? Sem que exija passar por um processo bem burocrático da Apple ou da Google Play. Então, a gente também tem alguns valores essenciais, que é a experiência do usuário antes de tudo. Então, sempre que alguma empresa, alguma escola, alguma edtech, que seja uma startup, a gente sempre valoriza essa experiência do usuário e a gente tem uma equipe de experiência do usuário internamente que valida todos esses passos, mesmo que o software não seja a gente que escreva, as telas não seja a gente que escreva, ou quando é a gente também. A gente sempre dá esse suporte, transparência, e a gente é sempre muito sincero. Então, quando algo de fato não é para se usar Layers, a gente fala isso daqui não faz sentido, segue por esse caminho, tem essa ferramenta open source, e a gente é bastante neutro. Então, isso é um ponto bem importante, porque a gente sempre vai valorizar todo mundo por igual. E a gente traz essa visão por quê? Porque a gente vai ter alguns momentos em que não dá para selecionar entre A e B, tem que ser A e B. A gente sabe que não é Google ou Microsoft, é Google e Microsoft. Tem que ser um e outro, a escola que tem a escolha, não é a gente que escolhe por ela. E por isso a gente tem essa neutralidade enraizada na gente. Então, a gente diz que educação e tecnologia funcionam. Eu digo que educação e tecnologia funcionam melhor com Layers, porque ela vai facilitar esse processo de implantação. Vai dar um norte muito bom para quem é desenvolvedor ou qualquer empresa que desenvolve tecnologia a simplificar de maneira bem prática essa experiência do usuário. E aí, a gente tem uma série de APIs para fazer isso, né? O que eu estou falando aqui são coisas que a gente implementa de fato e a gente tem uma documentação, eu vou mostrar mais para frente. Então, uma dessas APIs é de dados unificados, que facilita esse tráfego de dados de maneira segura e consentida, seja pela escola ou pelo usuário, isso é uma coisa bem importante, da escola poder ter esse poder, né? Então, eu tenho uma cantina aqui na escola, mas a cantina não é da escola, mas eu queria usar esse aplicativo aqui que facilita a venda do lanche escolar, para os alunos poderem usar sem ter que ficar na fila aglomerando. Pô, mas esses dados aí nem todo mundo usa cantina. Então, por que que eu vou trafegar todo esse dado de usuário da minha escola para um terceiro que é uma cantina, se não é necessário? Então, existe uma série de mecanismos que hoje a gente implementa para poder dar esse consentimento em massa ou dar esse consentimento individual, seja ele por legítimo interesse ou por consentimento também. Autenticação, seja ela Microsoft, Google, Apple, LDAP, o que a escola utiliza de autenticação, o Layers implementa. Isso garante com que todas as outras aplicações que usam o Layers já estão autenticando e de maneira totalmente compliance com o modelo de autenticação que a escola usa. Então, é um login, uma senha, é uma experiência apenas para
autenticação de usuário, seja ele familiar, aluno, professor, etc. Notificações push. Isso é sempre um problema quando você vai implementar algum aplicativo do zero, né? E essa notificação, ela eu acho que é uma das que coloca ali um app entre um app ruim e um app muito bom, né? O que coloca ali a diferença entre algo que o usuário gosta e que o usuário não gosta, e também o que o usuário odeia, porque você tem um meio termo ali. Você tem o que não manda notificação e o usuário tem que ficar entrando todo dia para saber o que mudou. Você tem o que manda notificação essencial e na medida do necessário. E você tem o que manda muito spam e, enfim, enche o saco, vamos botar assim. Então, a gente também tem experiência de usuário dentro desse nível de notificação, para nunca ser de mais ou de menos. E aí, por isso, a gente traz serviço de notificação que permite qualquer edtech, né, plugada, ou seja, também uma escola, poder enviar esses push notifications. Ah, um boleto que está vencendo, aconteceu tal coisa. Então, cada aplicação dentro da Layers também pode fazer essas push notifications. Um hub de pagamentos para simplificar é o checkout, seja ele de boleto, seja ele de cartão de crédito, seja ele de Pix. Então, a gente homologa todos os RPs na Layers já permitindo esse pagamento com Pix, com Pix que ainda vai ser lançado. A gente já implementou isso tudo do nosso lado. E também com boleto e cartão de crédito. Então, você pode dar essas facilidades, seja você como escola ou seja alguma edtech, né? Isso é possível. A gente tem um serviço também que chama de Hub de APIs. Então, esse Hub de APIs, ele permite você integrar dados de maneira totalmente diferente do que normalmente é utilizado nos dias atuais, vamos botar assim. Então, antigamente, você tinha lá uma sincronização de arquivos que vinha daqui para lá e era diário ou semanal ou duas vezes por dia. Layers é tudo em tempo real. Então, se você altera, por exemplo, uma informação no RP, essa informação está disponível ali diretamente na palma da mão do pai em tempo real. Não existe atraso de propagação desses dados. Por quê? Não é a Layers que espera um dia para pegar um arquivo que o RP disponibilizou para sincronizar A com B. No momento que o pai está vendo aquilo, a gente pergunta para o RP e faz uma integração de ponta a ponta naquele instante. Então, tudo isso acontece de maneira bem fluida e é fácil de se alterar, de modificar, de se customizar. E a gente tem uma coisa que a gente inventou e que eu enxergo como um dos maiores benefícios para se criar aplicações próprias ou até mesmo integrar aplicações existentes. A gente chama de portais. Então, hoje, uma escola, uma plataforma que você queira disponibilizar, seja no mobile ou no web, ele tem toda uma base de código que a gente não pode exigir que o terceiro, que o desenvolvedor, exiba aquilo ou programa orientado a uma estrutura que a gente já dê. Então, a gente tem, na verdade, um framework para você poder construir o que você quiser e conseguir embutir isso dentro de uma experiência unificada. Então, a gente tem casos em que escolas construíram aplicaçõezinhas pequenas, às vezes para uma extra classe, ou às vezes aplicações até maiores, e todas feitas com a linguagem de programação que já era utilizada ali dentro, sem a gente precisar enforçar uma linguagem diferente. E isso é bem importante para você conseguir trazer uma experiência unificada, né? E aí é onde eu trago que a Layers ela é feita para tecnologias educacionais. Por isso que a gente traz e aborda esse tema mostrando sempre possibilidades e nunca obrigações, né? A gente sempre traz como possibilidades a push notification, portais, hub de pagamentos. Isso tudo são ferramentas que a gente disponibiliza para desenvolvedores e também, obviamente, produtos mais encapsulados para escolas poderem desenvolver em cima. Então, tudo no Layers são apps, né? O que são apps para Layers? São edtechs. São aplicações tecnológicas para um problema que resolvem esse problema dentro da educação. E esses apps by startups, by instituições de ensino, é o que a gente chama desse problema encapsulado, que é fácil de você instalar em um lugar, em outro. E com isso, a gente tem um developer center
que é onde qualquer pessoa pode acessar, se vocês quiserem acessar agora, onde tem a documentação necessária para você iniciar, um formulário que você pode preencher com algumas informações para a gente entrar em contato, e também uma base de conhecimento bem grande com todas as possibilidades de se integração, de integração de dados, de integração de autenticação e por aí vai. Algo muito bacana é que essas aplicações, elas são altamente distribuíveis, então é fácil você, como instituição, distribuir isso para a sua rede, caso você queira que aquele aplicativo seja privado dentro da Layers, mas também é possível você colocar ele como público e disponibilizar ele de uma forma bem simples para qualquer instituição poder instalar. E o bacana disso tudo é que, quando a gente traz essas aplicações, elas já são homologadas com acesso unificado, então seja ela com Google, Microsoft, né, todo mundo que loga com Layer já loga com Google, Microsoft e a autenticação que a sua instituição usa. Tem uma experiência unificada, então todas as interfaces, as telas, elas estão de um lugar só, não existe mais de um lugar que o usuário acessa, exceto, obviamente, se a EdTech ela não permite esse tipo de integração. Então, aí a gente tem alguns outros mecanismos para fazer essa autenticação, né? Mas nem sempre é possível ter 100%. Hoje, 90 e pouquinhos por cento é unificado. É uma plataforma, uma dashboard, o usuário vê o que ele pode ver, acessa o que ele tem que acessar com um clique e ele não sai de um lugar, ele não sai do lugar que ele está. Ele acessa tudo em um lugar apenas. E tudo isso é construído com apps. Então, essa é a parte legal, que eu acho bem Inception, assim, né? Você tem uma coisa meio recursiva. Porque a gente construiu layers com layers. Então, nada do que a gente oferece já de apps que a Layers construiu não pode ser construído por outros. Agenda digital, comunicação, ficha financeira. Calendário, e-commerce, comunicados, ficha médica, horários, tudo isso são aplicações que a Layers construiu baseando na própria documentação. Então, isso prova que é possível construir qualquer coisa dentro da Layers, porque a gente mesmo utiliza a própria documentação, a própria API, a própria plataforma para construir qualquer coisa na educação. Então, esse é o modelo, inclusive, que eu passo para todos os desenvolvedores que entram na Layers. Todo mundo que está na Layers sabe que a gente não está desenvolvendo um produto porque a gente quer, ter o, vamos botar, o app faz tudo. Não, a gente não quer ter o app faz tudo. A gente quer ter um app que unifica tudo. A gente quer ter um app que funciona com tudo. E para a gente ter isso, não adianta a gente ter benefício. Porque se vem um terceiro, vem alguém querendo introduzir uma EdTech dentro da Layers, a gente fala, isso daqui a gente pode ter acesso, mas isso não. A gente não se torna neutro. Então, a gente tem que ser neutro até com a gente mesmo, para que esse ecossistema dê certo a longo prazo. Então, a gente se integra com bastantes RPs, né? A gente já tem 8 RPs integrados, isso há alguns meses era 3, em alguns meses vai ser cerca de 15 a 20. Então, a gente tem bastante RP já interessado nisso, muitas escolas que indicam os RPs e por conta disso a gente consegue crescer junto, né? Porque a gente está sempre sendo neutro e trazendo a melhor experiência possível. Então, eu fico aqui agora, abro para perguntas, caso queiram falar sobre a parte mais técnica ou um pouco também de educação. Agradeço muito aí a presença de todo mundo e deixa eu sair agora da apresentação. Muito obrigado. Legal, Ivan, obrigado. Enquanto o pessoal vai preenchendo aí as perguntas, fazendo as perguntas, só queria lembrar que eu deixei aqui no comentário o link para que vocês possam avaliar esse workshop, né? E também a partir dessa avaliação, depois a gente emite o certificado para vocês. Também deixei aí um link, se você puder votar ou utilizar também o QR Code aqui do lado. Votar na Zoom aí como empresa melhor de educação tecnológica, tá bom? Então, quem puder Beleza.
Então, vamos ver se tem pergunta aqui. Eu vou abrir para perguntas e eu vou fechar aqui minha imagem e deixar você. Opa. Alguém tem alguma dúvida relacionada ao que foi falado? Dúvida técnica, não técnica? Caso contrário, eu sei que tem um delay no YouTube, então eu tenho que esperar uns 20 a 30 segundos para as pessoas ouvirem o que eu falei. Então, em 20 segundos. Legal. Nicolas Ercolano Monteiro. Tentamos colocar reuniões online por tempos na escola. Foi a pandemia que trouxe a facilidade à tona. Agora, em 30 minutos, resolvemos o que antes teríamos que fazer depois das 18 horas na escola. De fato. É, eu nem cheguei a citar nada sobre a pandemia, né? Mas, ao meu ver, ela é um grande ajudante aí para mostrar para as instituições e todo mundo, né, do ecossistema da educação, de que a gente utiliza muita tecnologia e a gente vai passar a utilizar mais tecnologia. E quando a gente descobre isso, você vai ter um outro problema, que é que você tem um monte de tecnologia e você não sabe como integrar tudo isso e trazer uma experiência bem tranquila. Então, essa mensagem aí do Nicolas mostra muito isso, né? Que é na necessidade que você acaba vendo descobrindo e precisando correr atrás dessas aplicações tecnológicas. E poder mudar isso tudo rápido, né? Você plugar, desplugar, é um fator bem importante na decisão ali de algum software, né? Guilherme, acho que não tem nenhuma pergunta aqui mais. Isso. Ô, Ivan, já que ninguém fez uma pergunta, posso fazer uma pergunta a eu? Pode. Assim, eu queria saber, você, as escolas hoje, a gestão das escolas, elas estão abertas para essa questão da importância da tecnologia ou só foi por conta da pandemia? Qual que é a sua opinião sobre isso? Eu acredito assim que já existia necessidade. Todo mundo sabe o que é necessidade, mas muitas vezes você precisa de um pontapé, você precisa de alguém te empurrando atrás, falando, vai, porque se você não for, você vai ficar aí um bom tempo até que alguém faça. Então, muitas vezes, a nossa tecnologia que a gente evolui dentro do Brasil, ela sai lá de fora e a gente demora anos até trazer isso para dentro. Pode ver que é natural o processo. Você tem Vale do Silício, você tem Finlândia, você tem lugares que são representantes em tecnologia, em educação, e muitas desses avanços levam anos até chegar nas capitais, no Brasil, e depois se disseminando para os interiores, interior de interior. Então, é um processo de adequação que leva anos. Leva anos. A gente tem hoje um atraso de tecnologia no Brasil muito grande em relação a lá fora. Por quê? Porque lá fora, os alunos, eles já estão envolvidos com isso há muito tempo. Então, eles saem, eles viram desenvolvedores, eles se tornam resolvedores de problemas mais rápidos e é mais fácil implantar essas coisas. A gente, no Brasil, tem, às vezes, região que não chega à internet suficiente para você ter um RP 100% online. Então, esse tipo de avanço, eu acho que a pandemia ajuda bastante as escolas privadas, mas as escolas públicas, eu acho que tem uma dificuldade muito grande ainda, porque é uma situação muito difícil e tem uma discrepância muito grande ali de realidade. Então, é um tipo de coisa que a gente vê evoluindo, e eu acho que sempre está evoluindo, porque ninguém está parado, todo mundo sente na dor, é você precisar fazer uma call, não ter internet para fazer isso, você precisar de algum software, não existir, ou você não ter aquilo contratado, né? Então, eu enxergo isso como uma evolução natural, né? Certo. Legal. Tem mais um comentário aqui do Nicolas, vou deixar aqui para você dar uma olhada. Vou abrir só para você aí, que quiser responder. Boa. Então, falei. Repito, professor, com pouca experiência em desenvolver as aplicações necessárias para as suas situações, qual seria esse tipo de aprendizagem?
Eu imagino que eu vou quebrar essa pergunta em dois. A primeira é: qual é a curva necessária de aprendizagem para se tornar um desenvolvedor? E a segunda é: é difícil um professor com experiência em desenvolvimento, né, que eu vou colocar, considerar que ele tem desenvolvimento, criar ou solucionar alguma situação utilizando programação? Então, a primeira é: a curva de desenvolvedor, ela não é tão grande assim quanto se acha. A curva de desenvolvedor, ela é difícil no primeiro momento, exige muito estudo, porque programação é uma coisa muito lógica, e se você não constrói um conhecimento lógico, você não tem esse conhecimento lógico, isso leva mais tempo. Mas é uma coisa que é fácil de você, depois que pegou aquela base, você conseguir construir bloquinhos em cima e, de fato, construir coisas melhores. Então, respondendo a sua pergunta, a curva de aprendizagem para alguém que não conhece nada é algo difícil. A curva de aprendizagem para quem já sabe um pouquinho de lógica de programação, ela é muito mais fácil. E um professor que já tem experiência com desenvolvimento, mesmo que pouca, ele tenha ali todas as ferramentas necessárias para conseguir construir, seja uma aplicaçãozinha que vai resolver algum problema bem específico da escola, ou algo um pouco melhor também. Ivan, quais os maiores desafios enfrentados pelos desenvolvedores após a apresentação da LGPD? Eu diria que o maior problema do desenvolvedor é quando se trata de lei geral de proteção de dados, não é o que está em sistema, mas sim o que não está em sistema. Porque a lei geral de proteção de dados, ela não é uma lei que se aplica a dados digitais, ela se aplica a dados. E se você tem um papel, aquilo também é dado. Se tiver o nome de alguém, aquilo também é dado. Então, o maior problema do desenvolvedor, eu diria, nesse momento, é como digitalizar a sua escola para tornar ela mais simples de resolver o problema da LGPD. Então, tem muitas informações que hoje trafegam, seja por um bilhete, seja por uma agenda de papel, seja por uma informação que não está estruturada. Então, essas informações não estruturadas são informações que você vai ter que escanear um papel e rezar para uma inteligência artificial ler o papel. Ela não vai fazer isso. A inteligência artificial não é inteligente ainda, ela só é artificial. Então, esse tipo de problema não se resolve com programadores, se resolve também com programadores, mas se resolve com processo, se resolve com introdução à tecnologia. Não sei se respondi a sua pergunta, mas eu mostrei que o maior problema não é o desenvolvimento. Aí, falando sobre o desenvolvimento em si, um dos problemas que você vai enfrentar é como você faz a análise de que informações estão sendo utilizadas e como. Porque uma das três ali coisas que o usuário tem que poder fazer é: um, saber quais dados estão sendo utilizados e como. E dois, poder apagar os dados dele. No caso de uma escola, não pode um aluno chegar lá: eu quero apagar meu histórico escolar. Tem dados que, por lei, você pode manter, obviamente. Mas um dado, por exemplo, que está na cantina da escola, ele pode pedir para apagar isso. E você tem que poder falar para ele que aquele dado está com aquela cantina. Então, esse tipo de coisa é difícil de você, às vezes, modelar sem você saber aonde está esse dado. Então, o primeiro problema é você conseguir caçar isso. Tem uma série de processos para você conseguir chegar numa modelagem, num mapeamento, né, desses dados. Ivan, qual a maior demanda das escolas, ao seu ver, no momento? Há alguns meses atrás, todo mundo estava querendo saber como que clicava no botão e fazia uma call. Eu acho que todo mundo já resolveu esse problema. Tem ferramentas muito boas aí, que é o Google Meet, o Microsoft Teams, o próprio Jitsi, que é gratuito. Todos esses também são gratuitos, né? Alguns deles, algumas partes são pagas, mas em sua maioria são gratuitos. Isso todo mundo resolveu. Agora, eu acho que o problema é de como vocês vão fazer rematrícula de maneira digital, porque você não vai poder pedir para a pessoa preencher um papel ali com as coisas, né? Como você vai cobrar essa primeira mensalidade de maneira digital? Sendo que a pessoa provavelmente, para dar o sinal, né, da rematrícula, ela precisa pagar uma primeira mensalidade.
E também um segundo ponto que eu enxergo é como vai ser essa venda de material didático digital, porque toda essa formatação de material didático é feita muitas vezes para você ir na papelaria e comprar. Isso dá muita fila, isso dá muita aglomeração. Então, tem formas da escola hoje em dia construir aquela lista de material, a Layers formata tudo isso e torna essa venda muito mais simples e com um clique para o familiar. E aquele material chega já na escola com o nome dele, com tudo perfeito para ele poder utilizar. Isso é uma das edtechs que estão com a gente tem duas, três edtechs que fazem esse tipo de serviço e organizam toda essa lista de material, utilizando o e-commerce da Layers, integração da Layers, então é tudo uma experiência única. E uma terceira coisa que eu enxergo também como grande necessidade das escolas, a curto, médio prazo, na verdade, a médio prazo, eu acho que isso vai acontecer no ano que vem, é que vão ter tantas aplicações sendo utilizadas que a escola vai começar a ter uma degradação de experiência de uso, porque o familiar vai ter A, B, C, D, E, F, G, aplicações, né? Isso vai estar totalmente descentralizado. E para o pai isso é ruim, porque ele tem que acessar. Não é para o pai, é para qualquer usuário. É ruim se você tem que clicar em um ícone e depois vai em outro. Tem que lembrar que é para acessar o socioemocional no site tal. Tem que acessar o sistema de ensino no site tal. Então, isso degrada essa experiência. E eu acho que as escolas vão sentir falta disso num futuro bem próximo. Talvez não tão próximo quanto esses outros que eu falei. Mais alguma pergunta, Guilherme? Diego, boa tarde, Ivan. Parabéns pela apresentação. Compreendi a importância e praticidade da integração e unificação entre diversas plataformas. Como faço para me aventurar nesse fazedor de apps? Há custos? É uma boa pergunta, Diego. Hoje a Layers ela trabalha com dois públicos principais, né, de clientes. A gente tem quem de fato consome a aplicação, que vai distribuir isso para um familiar, para um aluno, para um diretor. Para eles é um modelo que a gente tem. E para quem desenvolve a aplicação, que normalmente são essas startups ou as próprias instituições de ensino, a gente também tem um outro modelo. Então depende muito da forma que você pretende, por exemplo, distribuir essa aplicação. No caso de instituições que queiram desenvolver a própria aplicação, a gente não cobra nada. Então, toda essa arquitetura que a gente tem, a gente oferece isso gratuitamente dentro do pacote já da Layers. Então, a gente dá esse suporte de desenvolvimento, dá tudo isso já embutido, para facilitar o quê? Resolver um problema que a escola tem e que a gente não vai ter como resolver, porque a gente não vai resolver tudo. Ninguém consegue resolver tudo. Quem fala eu consigo resolver todos os seus problemas está mentindo, porque ninguém tem tempo para fazer tudo. Mas já tem gente que faz de tudo no mundo. Então é melhor integrar do que reproduzir, do que recriar, né? Beleza. Acho que agora, por enquanto, não tem nenhuma pergunta. Acho que também o tempo já está se esgotando Tá aí. né? De novo, para quem ainda não preencheu, fez a avaliação aí do nosso workshop, por favor, tá o link aí nos comentários. Faça aí a avaliação, se possível, que aí depois a gente envia o certificado, ok? Quem puder também avaliar a Zoom. Como melhor empresa aí de educação, por favor, tem um QR Code aí que vocês podem estar tirando foto, ou também no link tem, nos comentários tem o link para você acessar a avaliação. Ivan, eu acho que deu um papo super legal aí, acho que não temos mais perguntas. Você tem alguma consideração final? Eu só digo que vão aproveitar a pandemia para estudar, para a gente conseguir daqui a pouco estar mais preparado para uma próxima pandemia, quem sabe, né? E a gente está cada vez mais próximo da tecnologia, não só a gente, como incentivar também aos alunos que sigam e possam olhar isso como até mesmo carreira, né? Eu acho bem bacana a gente não só olhar para o presente, mas tipo, como a gente incentiva no futuro as pessoas poderem estar fazendo isso também. Legal. Aproveitando a sua fala, até dizer que eu deixei um link aí também de um documento que a Zoom tem com algumas dicas de como retornar às aulas, né?
se as escolas, quando forem voltar, tem algumas dicas de como elas podem voltar, tá? Acho que é isso, Ivan. Queria agradecer muito você, foi muito, muito bom ouvir você. E a gente se encontra numa próxima. Hoje é o primeiro dia da imersão Zoom, temos vários outros dias. Você vai falar em, acho que na quarta-feira, não é? Sim, quarta-feira também. Isso aí, então, acho que é isso. Agradeço. Obrigado, pessoal. Um abraço aí. Obrigado, Guilherme. Um abraço aí e até a próxima. Obrigado, pessoal. Até uma próxima. Tchau, tchau.